Traduzir-se, Ferreira Goulart. Uma parte de mim é todo mundo. Outra parte é ninguém, fundo sem fundo. Uma parte de mim é multidão. Outra parte estranheza e solidão. Uma parte de mim pesa e pondera. Outra parte delira. Uma parte de mim almoça e janta. Outra parte se estanta. Uma parte de mim é permanente. Outra parte se sabe de repente. Uma parte de mim é só vertigem. Outra parte linguagem. Traduzir uma parte na outra parte. O que é uma questão de vida ou morte. Será arte? Será arte? Será arte? Será arte? Será arte? Será arte, Cardanelli? Talvez.